Atenção, esta é uma pílula extraordinária de psicologia econômica e psicanálise para contar a novidade. O meu curso Psicologia Econômica está ganhando uma casa nova. O Instituto Educacional BMF Bovespa. A primeira turma aqui será nos dias 6, 7 e 8 de abril. Em breve, todas as informações estarão no site da BMF Bovespa e eu também darei mais notícias, mas já marquem na agenda, save the date, 6, 7 e 8 de abril, primeira turma do curso Psicologia Econômica no Instituto Educacional BMF Bovespa.